um grupo de jovens tem realizado ações sociais durante a madrugada em Parintins. Eles distribuem sopas, roupas e remédios para moradores de rua. O grupo também realiza ações de saúde na zona rural. Bom dia, Gabriela. Bom dia, parintinenses. Olha que saudade. Eu estava com muita saudade de vocês aqui do Boletim Tempo. Um abraço a todos os parintinenses que estão acompanhando a gente. Olha, Gabriela, aqui em Parintins existe um grupo de voluntários, de pessoas que não ganham nada, mas que se dedicam à solidariedade, a ajudar o próximo. Tem o grupo Amigos da Comunidade, que também integra, forma outro grupo, o Anjos da Madrugada. Os dois grupos, Anjos da Madrugada, eles percorrem as madrugadas, porque muita gente pensa que no interior não tem isso, não... Tem sim, nós temos muitos moradores de rua aqui em Parintins, muitas pessoas que dormem nas calçadas, são abandonados pelos familiares. Nós temos também aqui muitos problemas nas comunidades rurais de fome, realmente, enfim... Temos os problemas sociais são grandes aqui na cidade de Parintins, no nosso município. E quem cuida, quem integra esses grupos é o Abraão Marques. Ele dá mais detalhes desse trabalho. Primeiro, falando dos Anjos da Madrugada. Anjos da Madrugada, obrigado pela oportunidade, Tadeu. Nós vamos falar do Anjos da Madrugada. O Anjos da Madrugada é um grupo de ação social que nós temos, a qual nós levamos, nós procuramos os pontos onde essas pessoas se concentram, né? E nós levamos sopa, nós levamos alimento, nós levamos roupa, nós levamos cobertores a essas pessoas que ficam, que são moradores de ruas, ficam pelos cantos, pelas esquinas, pelas praças da nossa cidade. E o agente da comunidade, nós tivemos uma ação em Vila Amazônia, a qual nós levamos em torno de 25 pessoas, nos acompanharam nessa ação. Nós fizemos distribuição também de sopas, nós fizemos distribuição de hot dog, levamos profissionais da saúde para aferir a pressão das pessoas, nós levamos para eles lá corte de cabelo de graça, nós fizemos um acompanhamento às famílias, conversamos, orientamos as famílias a qual estavam ali presentes no centro do idoso. Muito obrigado, Abraão Marques. É uma ação, como eu disse, muito importante, relevante. Os Anjos da Madrugada, Gabriela, as pessoas nem sabiam que existia ou que existe um grupo que atua nas madrugadas aqui em Parintins. Volto com você aí no estúdio, Gabriela. Ação bonita. Obrigada, Tadeu. Bem-vindo de volta. Animais que foram resgatados das ruas estiveram em uma feira de adoção na zona centro-sul de Manaus neste fim de semana. Oportunidade para quem quer adotar um animalzinho de estimação. Eles são de vários tamanhos e raças, mas todos estão aqui por um único objetivo: conseguir um lar. Márcia Silva é presidente de uma ONG que resgata animais das ruas de Manaus. O intuito da feira hoje é encontrar lares responsáveis para cada animal que foi retirado da rua por nós e pelos patinhas de rua. Os animais são acompanhados por um médico veterinário. Nossa ONG prioriza sempre visando o bem-estar animal, entregando o animal castrado, vacinado, vermifugado, remédio para verme. Então, assim, a gente já entrega o cãozinho, o seu pet, quase 100% de saúde. O dono só vai ter que manter os cuidados básicos. Muitos dos pets também vieram do abrigo da dona Nina. Atualmente ela cuida de 23 cachorros e 28 gatos. Então a gente pega nessa intenção de vacinar, castrar e em seguida conseguir lá. Mas nem todos conseguem porque alguns são idosos, são sequelados, né? E aí nem todos têm a mesma chance de adoção, mas a gente tenta. Tanto é que a gente tem esse monte aqui para doar, né? Na feirinha teve show de cães adestrados. A Bela tem 3 anos de idade. A dog alemã obedece aos comandos do adestrador, que está com ela desde filhote. Senta, deita e fica, né? Então são os comandos básicos que a gente faz com ela, já faz um bom tempinho, né? E ela sempre executa. Com o sucesso do evento, a ONG está agora preparando uma segunda edição da feirinha, que deve acontecer ainda este mês aqui em Manaus. Bia é uma das voluntárias. Ela estuda medicina veterinária e já se prepara para a próxima edição da feira. Eu acho de suma importância o resgate e a adoção de animais que viviam na rua, para a pessoa dar uma segunda chance a esses animais. Normalmente esses animais sofreram abandono, sofreram maus tratos. Então é importante você estar colhendo esses animais, adotando esses animais. E você, já pensou em dar uma segunda chance a algum animalzinho? No próximo dia 27, tem uma nova edição da feirinha de adoção.
Neste fim de semana foi realizada a 5ª edição da Caminhada e Pedalada da Inclusão, uma programação alusiva ao Dia Mundial da Conscientização do Autismo. A programação iniciou com o aquecimento de ritmos. Além da caminhada e pedalada, crianças puderam aproveitar espaços interativos. No rosto de José, a alegria em participar. Ele se envolve muito, ele brinca muito, ele gosta. Porque se não fosse isso, acho que ele não fazia nada. A 5ª edição da Caminhada e Pedalada da Inclusão, em alusão ao Dia Mundial da Conscientização do Autismo, foi no Complexo Turístico da Ponta Negra neste fim de semana. Viviane teve melanoma aos 26 anos de idade e amputou a perna esquerda. Mesmo assim, continuou trabalhando como educadora física. Hoje, ela tem um projeto especial para pessoas com deficiência, o programa Viva as Diferenças. Apesar da amputação, apesar das limitações, a vida continua, né? Eu quis continuar com o meu trabalho, eu quis continuar com o programa Viva as Diferenças. Levar inclusão e desenvolvimento à pessoa com deficiência é a principal meta por aqui. A CEMED esse ano tem mais de 5 mil alunos com algum tipo de deficiência, desses mais de 1.500 são autistas, são um desafio diário para a gente. A Giovana, que faz parte da Associação de Pais e Amigos dos Excepcionais, a APAI, diz gostar muito de participar das atividades. É para dizer assim que os autistas existem, gente, entendeu? E assim, valorizar essas crianças que não são crianças. Minha filha tem 22 anos, está na fase adulta, mas aqui dentro é uma eterna criança. Então, valorizar, prestar atenção. Muitas vezes a gente entra num ônibus lotado, as pessoas não querem dar lugar para sentar porque não está escrito aqui na testa, eu sou deficiente, entendeu? Então, isso é muito importante para mostrar para a sociedade que valorizem mais o deficiente, prestem mais atenção na pessoa ao seu lado. Essa foi a penúltima programação em alusão ao Dia Mundial do Autista, comemorado em 2 de abril. A programação continua dia 27. Nós temos a Corrida Azul, Abrace uma Pessoa com Deficiência, e a Corrida do Abracinho. Essa ação é em prol da APAI Manaus. O Boletim em Tempo de hoje fica por aqui. Um ótimo início de semana para você. Fique agora com o programa Na Mira.